Oi, meus lords, eu sou a Lidy Pink e hoje estou trazendo um vídeo que vocês amam, que é receber em casa em mesa posta. Só que esse vídeo será temático, porque eu e uns amigos marcamos uma tarde de jogos e nós vamos jogar o board game, né, Game of Thrones, né, que é um jogo de tabuleiro. Esse jogo é super longo, nós tivemos uma primeira rodada, que foi quando conhecemos o jogo, da dona do jogo, né, que é a minha amiga Nick. Então fomos na casa dela, ela preparou um almoço maravilhoso pra gente, fizemos uma tarde de jogos, foi muito, muito legal. E, gente, a duração do jogo foi de 8 horas, então é um jogo realmente bem extenso. E foi muito, muito legal. Então a gente quis repetir a dose, fomos pra casa de outro casal de amigos, Suzy e Luiz, que foi massa também, eles também nos receberam muito bem, foi no carnaval, montaram até mesa temática de carnaval, e aí, novamente, a duração do jogo foi de 8 horas. Uma coisa muito legal foi que nas duas vezes eu ganhei o jogo. Então, depois de 8 horas de jogo, nas duas vezes eu tive a oportunidade de ganhar. Então, dessa vez o pessoal tá vindo aqui pronto pra me destruir. E a terceira rodada vai ser justamente aqui no meu apartamento. Então, nós montamos um almoço, uma mesa posta. Eu montei um cenário aqui também pra eles ficarem super envolvidos no clima de Game of Thrones. Então, eu quis surpreender os meus amigos, né? E, ao invés de fazer uma mesa tradicional, eu decidi montar uma mesa temática. E eu acho que eles nem estão esperando que vão chegar aqui e vai estar tudo no clima de GOT. Então, se vocês querem conferir o vídeo completo com a parte do menu de almoço, a montagem da mesa, dicas para fazer a mesa temática de Game of Thrones, se vocês também gostam do seriado, lanche da tarde, tudo que tem direito, então vai ser um dia bem longo e o vídeo bem completinho. Então, se vocês querem conferir, já vou pedindo aqui que se inscrevam no canal, ativem as notificações, deixem o seu like e me sigam no Instagram. Lá eu sou @LadyLidyPink e vamos lá! Pessoal, já estou aqui com tudo separado, que são os elementos temáticos que vão me permitir montar um cenário central na minha mesa posta. Eu quero montar um cenário bem de Game of Thrones aqui no centro da mesa, vai ficar muito legal. Acho que o pessoal vai amar de paixão. Eu separei peças que são temáticas exclusivas de GOT e peças que não são de GOT, mas eu vou utilizar como se fossem da série. Coisas que são minhas e coisas que são da minha mãe. Então, eu não comprei nada, tô utilizando tudo que eu tenho já, tá certo? Então, vamos começar aqui pelo lado esquerdo, vendo esta árvore fofíssima, gente. É uma árvore que ela é toda preta, assim, ó, da Imaginarium, que ela vem com esses galinhos pretos. Ela é bem famosa. Teve uma época que muita gente estava comprando essas arvorezinhas, virou uma febre. Ela aqui embaixo tem um botão para acender LED. Então, as folhinhas dela acendem, só que ela era toda preta. E o que é que eu fiz? Meu esposo revestiu toda a arvorezinha em fita veda rosca. Eu pedi para ele fazer isso aqui, ó. Ele revestiu para que ela ficasse com os troncos todos branquinhos para representar o represeiro, que é uma das árvores de Westeros, né? Que ela tem folhas vermelhas, vermelho sangue, que nós vamos representar com pedacinhos de pena. A gente tinha umas penas vermelhas aqui em casa, que foi das minhas bodas de plumas, e aí a gente vai cortar assim pedacinhos e colar aqui nessa árvore para simbolizar as penas. Vocês vão ter a oportunidade de ver ela toda pronta para a mesa. Então, essas árvores, né, os represeiros, eles eram famosos por ter a casca branca e tanto as folhas quanto também a seiva da árvore eram na cor vermelho sangue. E esse rostinho que vocês estão vendo aqui na árvore é um dos rostinhos que era comum ser feito nas árvores do seriado, que ele é assim, ó. Aí Felipe, meu esposo, tentou reproduzir mais ou menos. A gente ainda vai aperfeiçoar um pouquinho mais esse desenho, mas ele tentou reproduzir isso aqui. Que essas carinhas que vocês estão vendo aqui nos troncos, elas também eram feitas nas árvores do seriado, pelos Filhos da Floresta. Então, as árvores tinham rostinhos desenhados. Então, esse aqui vai representar o represeiro e vai ter as folhinhas vermelhas também. Aqui ao lado, eu tenho esse elefante, que ele parece assim, com uma pegada bem medieval, né? Porque é todo dourado,
com essa roupa aqui, ó. Ele é uma vela, na verdade, uma vela decorativa. Ele é da minha mãe, ela usa como peça de decoração, às vezes quando ela tá mudando a decoração da casa. E esse elefante aqui, pessoal, eu tô trazendo para representar os mamutes, né, que tinham no seriado. Então, aparecem mamutes, né, na Batalha dos Selvagens, quando eles atacaram a muralha. E também existe a citação de elefantes, né, que foi feita por Cersei, que ela disse que ouviu falar que a Companhia Dourada tinha elefantes. Então, o elefante está representando esses momentos do seriado. Aqui eu tenho um troninho de ferro. Que isso aqui é um scrap de trono de ferro que foi do aniversário da minha amiga Nick, ó. Que é aqui Nick's Thrones. Que esse troninho de ferro foi do aniversário dela. Eu guardei de recordação. E agora vou utilizar nessa mesa. Talvez eu faça a impressão de uma tagzinha para colocar aqui na frente e tirar o nome da minha amiga. Mas ela vai estar aqui no almoço comigo. Então talvez eu deixe, talvez eu retire. Para ficar bem temático mesmo. Outra coisa. É isso aqui, ó, uma lamparina. Minha mãe tem essa peça decorativa também, essa lamparinazinha. E é bem representativa de castelos, né? Então combina demais, ó, com essa pegada que eu vou dar para essa mesa, que seria mais medieval. E ali atrás, gente, olha só o que é que nós estamos vendo. Essa peça aqui, ó, é um castiçal. Eu vou utilizar nele uma velinha baixa, pequena, aqui em cima. E nele nós temos aqui um pavão. Esse pavão não é propriamente temático de Game of Thrones, mas existe uma das famílias de Game of Thrones que o símbolo dela é um pavão. As famílias costumavam ter símbolos de animais, muitas famílias tinham símbolos de animais em Game of Thrones, e uma das famílias que não é tão característica da série tinha um pavão no seu brasão. Apesar disso, esse pavão, ele tá simbolizando uma das coisas mais importantes da série, que são os corvos, né? Então, tem vários corvos, que eram os corvos mensageiros, então, eles eram muito importantes, são muito retratados na série, né? Levando mensagens entre as cidades e castelos. E aí, eu quis trazer essa ave, como ele tá bem no alto, assim, ó, no ponto da haste, parece que tá voando. Então, eu quis trazer pra representar os corvos da série. Aqui atrás nós temos um barco, olha que lindo! E ele parece bem medieval, né? É uma peça decorativa muito bonita. E esse aqui é da minha mãe, gente. Então, ele é um barco à vela e isso foi maravilhoso porque deu super certo com os barcos que nós vemos na série, né? Como, por exemplo, a Frota de Ferro, que são os navios das Ilhas de Ferro, sob o comando da Casa Greyjoy. Então, eu estou trazendo o navio. Ali atrás, olha que fofurinhas. Eu ganhei de presente de Natal, alguns anos atrás, esses dois Funkos aqui, que representam Jon Snow e Khaleesi. Então, super fofos, né? Lindos. Então, eu já tenho aqui dois personagens para utilizar nessa mesa temática, que vão ficar super lindos. Ali atrás, nós vemos um porta-retrato que eu tenho de acrílico, já usei em vários eventos que eu mostrei para vocês aqui no canal. E olha só que lindo. Esse porta-retrato, ele é todo de acrílico e ele é preso por imã. Então você coloca a imagem que você quiser no fundo e a imagem fica como se estivesse no centro dele. E eu coloquei duas imagens. Coloquei aqui o trono de ferro de um lado e do outro lado, ó, a imagem da abertura do seriado. Super legal, né? Então, vou utilizar também. Ali atrás, nós vemos algumas peças decorativas. Aqui, o primeiro é um livro decorativo, que ele também parece medieval. Super lindo, né? Então, vai super combinar com a questão dos livros que tem na série, os livros da Cidadela. Inclusive, tem um dos livros na série que parece muito com esse aqui, que é o livro Lendas da Longa Noite. Então, ó. Super legal. Isso aqui é só uma peça de decoração mesmo, dessa forma aqui. Ali atrás nós temos um livro mesmo de Game of Thrones, que talvez eu use como base aqui para colocar algumas coisas na mesa. E aqui atrás é uma peça decorativa de madeira, que é uma carta. Então seria tipo um valete, mas que, ó, tem uma aparência aí de rei, de soldado, né? Então talvez eu use essa peça decorativa também para compor a mesa.
Outra coisa muito, muito legal é que minha mãe tem essas bolas decorativas, ó, que elas têm escamas. E aí elas lembram justamente os ovos de dragão de Calice. Então eu fiquei louca por essas bolas. E Calice, no dia do casamento dela, ela recebeu de presente uma caixa com 3 ovos de dragão dentro. Então, o que é que eu fiz? Eu peguei essa caixinha decorativa da minha casa, que eu uso aqui no meu painel de TV, coloquei, ó, essa parte aqui pra simbolizar o... como se fosse a questão do ninho, né, para os ovos. E eu vou posicionar os ovos dentro dessa caixa dessa forma aqui. Então vai aparecer a caixa que Calice ganhou, ó, no dia do casamento dela com os ovos de presente. E outra coisa que eu fiz foi imprimir os brasões das famílias, que são esses daqui, para colocar abaixo do prato de cada pessoa. Como eu vou utilizar pratos transparentes, cada pessoa vai ficar vendo o brasão temático da família do lugar onde ela sentou. No jogo de tabuleiro que nós vamos jogar, tem 6 famílias representadas. Mas como o nosso almoço será um almoço para 8 pessoas, eu imprimi um brasão a mais que não está retratado no jogo. Então, ó, temos aqui, esse aqui é o brasão da família Stark, o brasão dos Lannisters, o brasão, ó, da família Greyjoy, esse aqui da família Martell, esse Baratheon, esse aqui Tyrell e aqui o brasão dos Targaryens. Então, gente, esses são os elementos temáticos que eu vou utilizar na mesa e vocês vão agora acompanhar toda a montagem desse processo. Então, pessoal, o material já está todo separado aqui. Eu vou utilizar nessa mesa esse suplá maravilhoso. Ele é da Kamikado e ele parece um escudo, né? Super lindo. Eu até mostrei pra vocês num vídeo que eu fiz. Eu ganhei de presente da minha mãe. Tô super feliz e vou inaugurar nessa mesa aqui. Vou utilizar pratos transparentes, porque abaixo dos pratos eu vou colocar o brasão de cada família de Game of Thrones, para que esse brasão possa aparecer. Acima deles eu vou fazer uma composição aí com um prato de outra cor, que vai ser esse aqui, ó, o âmbar. Que ele lembra um pouco o bronze, né? Que também é bem característico da época, né? Peças de bronze, de ferro, né? Então, ó, fica super legal. Os talheres que eu vou utilizar são esses daqui. Olha, que eles têm uma aparência um pouco mais medieval, né? Esse daqui eu peguei emprestado da minha mãe, que ela tem essa linha aqui, nesse tom fendi, né? E eu tenho os transparentes. Como eu vou montar 7 lugares e aqui só tem 6 conjuntos de talheres, o 7º lugar, que vai ser a cabeceira da mesa, eu vou montar diferente com esse transparente que parece com esses demais. E as taças eu escolhi preta e âmbar. Então vai ser taça para água e taça para suco ou refrigerante, a bebida que os meus amigos quiserem consumir, água de coco, vai ter várias coisas. E a mesa será montada com esses trilhos pretos. Aqui tem 3 trilhos de mesa, que vai dar pra montar os 6 lugares. E o 7º lugar eu vou montar com um jogo americano na cor preta. Então, essa aqui é a composição de cores. Então, vai ter uma pegada de preto, com âmbar, com prata. Então, quando eu começar a montar, eu mostro tudo pra vocês. Então, pessoal, vamos começar a montar nossa mesa, colocando os trilhos de mesa e o jogo americano. Agora vou posicionar os suplás. E olha só, gente, esse suplá é tão maravilhoso que só ele, a mesa já fica linda, né? Super bonito, realmente parece um escudo. E como ele é todo trabalhado, né? Lembra, ó, brasões também, essa flor. Parece o brasão da família Tyrell, então fica super legal. E agora vamos colocar os escudos de cada família acima dos suplás. Vamos agora colocar os brasões de família.
que legal, gente. Essas seis famílias que eu montei aqui são as seis famílias do jogo. E como eu montei um sétimo lugar, eu coloquei da família Targaryen. O jogo, ele só tem essas seis famílias porque ele é o mapa real de Westeros. Então, ele segue as famílias que ficavam ali pelo mapa de Westeros mesmo. A família Targaryen fica em outra região lá. Então, não está composta no mapa. E as seis famílias estão aqui no mapa. E essa é a flor que eu disse pra vocês, olha. Super parecida com a flor que tem aqui no suplá. Né? São super parecidas. Então, agora eu vou colocar os pratos transparentes por cima. E é por isso que eu amo os pratos transparentes. Eles são o coringa da mesa posta. Porque quando eu colocar acima, eu vou ter tipo um suplá temático, né? Se fosse um prato de cor, ninguém conseguiria ver o que tem abaixo do prato. Então, essa é uma dica que eu dou pra vocês. Se vocês estão pensando em investir em algum tipo de prato, os transparentes são maravilhosos. Vamos aos pratos. Agora vamos posicionar os pratinhos de sobremesa que serão utilizados para a entrada do almoço. E olha que linda a composição que ficou do prata com o transparente e o âmbar. Eu achei super bonito essas três cores juntas. E aí, ao fundo, ficamos vendo o brasão das famílias. Acho que meus amigos vão amar essa ideia. Chegou a hora de colocar os talheres. Facas à direita, com o fio da faca voltado para dentro. Garfos à esquerda e a colher de sobremesa acima do prato, com o cabo voltado para a direita. Gente, esse é o posicionamento final dos talheres. Eu depois vou servir a sobremesa num pratinho de sobremesa que eu tenho desse de bolinha, sendo na cor transparente. Só que quando todo mundo terminar a parte de entrada, de prato principal, aí eu sirvo a sobremesa no outro pratinho que eu tenho, que é na cor transparente, e aí o pessoal vai utilizar aquela colherzinha ali. Agora vamos posicionar as taças à direita dos pratos. E olha que linda a composição dessas cores, preto e âmbar, fica maravilhoso, né? Eu optei por não fazer o centro de mesa temático. Eu vou arrumar tudo aqui no buffet da minha sala e vou mostrar pra vocês. Então, eu vou deixar aqui mais livre mesmo, pra que as pessoas possam comer mais à vontade, sem tantos adornos em cima da mesa. E vou fazer a decoração em separado e mostro pra vocês. Aqui eu vou botar só alguns detalhezinhos pra ficar mais bonito. E olha que fofura, gente. Eu vou utilizar na mesa esses vasos, que eles são pretos por fora, mas com transparências. Tem uma parte espelhada dourada por dentro. E vou utilizar velas de LED. Naturalmente, em um evento durante o dia, a gente não usaria velas, né, gente? Mas como eu estou me propondo a montar uma mesa temática, como se a gente estivesse realmente em um castelo de Game of Thrones, eu vou colocar essas velas, que são velas de LED, elas não esquentam, então não vai trazer nenhum tipo de fonte de calor, né, pra mesa, que é durante o dia. Então vai ficar super legal, porque vai dar uma parte mais temática pra essa mesa, né? E esses vasos, ó, super combinaram aqui
com a paleta de cores da mesa posta. Então, super lindos, ó. E as velinhas são dessa forma aqui. Fofas, né? Olha só, gente, sobraram aqui essas colheres, que são colheres maiores, do mesmo jogo que eu mostrei pra vocês, e eu vou utilizá-las em alguns alimentos, ó, pra ficar dessa forma aqui. Legal, né? Eu vou servir uma brusqueta de entrada. Aqui em casa a gente tem por hábito fazer de um jeito bem diferente, que não é o tradicional, mas que todo mundo ama. Os meus amigos adoram e, tipo, é a nossa marca registrada. Então, a gente vai ralar queijo parmesão, que vai ficar nesses potinhos redondos. Esse aqui é um mini richô, ó, que você coloca uma velinha aqui embaixo e ele fica esquentando o alimento. Ele é tipo um richôzinho de chocolate. Eu comprei há muitos anos atrás no Carrefour e aqui eu vou colocar um molho de tomates, né, que vai ser colocado acima das torradinhas, que é delicioso e tem receita aqui no canal. Vou deixar aqui na descrição pra vocês também. E nas cestinhas eu vou colocar torradas. E como essas cestinhas são vazadas, ó, com esse trabalho aqui, eu vou utilizar guardanapos, ó, com um trabalho na cor preta com branca, que eu achei eles super lindos, né? Então eu vou colocar dentro da cestinha e colocar as torradas dentro. Então vão ser essas peças aqui para as entradas que eu vou deixar posicionadas na própria mesa. Olha, gente, já montei o esqueleto aqui da mesa, ó, vai ficar dessa forma aqui, ó. O queijo parmesão, a brusqueta e as torradinhas vão ficar na cestinha desse jeito. Super linda, né? E vou colocar dos dois lados da mesa. Então, aqui também, ó, o queijo, a brusqueta e a torradinha. Então, eu fiz a mesa toda espelhada. O que eu fiz de um lado, eu fiz do outro lado também. E aqui é o centro, mais esse castiçal, que parece um castiçal de bebida mesmo, né? Super lindo. Uma peça decorativa maravilhosa, que eu vou colocar aqui, fazendo o detalhe central da mesa. Então, desse jeito está a mesa. Eu estou montando na noite anterior do almoço, né? Porque no dia mesmo, quando a gente vai fazer as comidas, fica bem corrido. Então, a mesa ficou desse jeitinho aqui. Linda, né? Pessoal, eu tinha esquecido de separar e mostrar para vocês no início também os guardanapos. Eu optei por guardanapos de tecido preto, ó, que são quadrados. E o porta-guardanapo será esse aqui, que ele é um estilo nó, na cor preta também. Até porque nó combina muito com essa parte de embarcações, navegações, né? Essa parte de cordas, né? Então vai ficar bem legal e combinando com a temática da mesa. Vou montar todos e mostro pra vocês. Tirei a parte de comidinhas que eu tinha colocado no centro da mesa, porque eu só vou posicionar oficialmente amanhã, quando eu colocar os alimentos. E vou posicionar agora os guardanapos, que vão ficar à esquerda dos pratos, tá? Gente, o resultado final dos 7 lugares à mesa. O meu esposo também participaria do almoço com a gente, mas ele vai ter uma aula mesmo na hora do almoço, então ele não vai poder participar do almoço. Ele só vai chegar aqui já na parte do jogo. Então, só montei 7 lugares, apesar de sermos 8 adultos, tá? Uma das minhas amigas vai trazer também o filhinho dela, minha amiga Suzy. Só que ele já vai ter almoçado, ele não é muito das comidinhas que nós vamos servir aqui no almoço, certo, gente? Por isso só tem 7 lugares. E aqui, minha mesa de apoio, e é justamente nela onde eu vou servir toda a parte de comidas, vou arrumar tudo e mostrar pra vocês. E agora, pessoal, acima da mesa, olha o que nós temos, o buffet da sala todo temático, decorado, já ficou prontinho. Aqui nós posicionamos uma toalha para simular o mar, então uma toalha azul marinho. E aqui eu coloquei a embarcação e nela eu coloquei até um rei também, ó.
que eu tinha com a lamparina. E aqui a gente posicionou um pedacinho do tecido acrilon que eu tinha desde o Natal, que eu fiz neve aqui na sala, né? E coloquei como se fosse aquela espuma que faz quando a embarcação tá navegando. Então ficou dessa forma aqui. Aqui ao lado nós estamos simulando a terra, olha, com alguns tecidos em tons terrosos, né? Esse aqui é um jogo americano que eu tenho, que ele é tipo veludo, só que fica parecendo areia, né, gente? Então tem dos dois lados. E aqui no meio um trilho de mesa que eu tenho, que também é em tom terroso. E olha só, posicionei o livro. Posicionei aqui a placa Game of Thrones e aqui esse suporte dourado da minha mãe com esse pássaro também na mesma proposta de ser o corvo. Como ele tem esse tom âmbar, ele super combinou aqui com a decoração. Aqui é o centro, ó, a caixa com o ninho e os ovos de dragão e Khaleesi segurando ali, ó, o dragãozinho dela, então a mãe dos dragões aqui com seus filhotes. Aqui ao lado, o elefante. Aqui os suportes, ó, o livro com esse suporte de madeira e eu fiz tipo como se fosse o altar do trono. Então coloquei, ó, dois castiçais, já estão acesos com velas de LED também. O trono de ferro, ó, escrito aí Game of Thrones, colei essa plaquinha por cima, Game of Thrones. E aqui é a capa do DVD que eu tinha desde a primeira temporada. Essa aqui é a segunda, né? Segunda temporada completa. Então, olha só como é que ficou, dessa forma. E ali é simulando a região de Winterfell, que é uma região toda de neve. Coloquei aqui o pássaro também simbolizando o corvo. Está aí o represeiro prontinho. Olha que lindo que ele ficou. Meu esposo colou com cola quente essas penas para simular as folhagens do represeiro. E Jon Snow, ó, que ele também é da região do norte, coloquei ele justamente aí em Winterfell. E aqui um tecido, ó, que fica parecendo neve. Aqui é mais acrilon numa base. Então, olha que legal que ficou esse cenário. Muito, muito legal, né, gente? E essa aqui vai ser justamente a visão de quem chega, ó, vendo a mesa e o cenário ali ao fundo. Estou super ansiosa para que chegue amanhã, para que possa fazer o almoço e ver o que é que meus amigos vão achar, porque eles são todos fãs da série, então acho que eles vão amar o fato do nosso almoço ter sido temático. Super legal! Gente, e já está tudo montado por aqui e o esqueleto da mesa também. Eu já lavei todas essas travessas, já está tudo prontinho, só aguardando as comidinhas, né? Então, eu vou servir uma costela que eu vou colocar aqui, porque a costela ela tem aquela pegada bem medieval, né? Por conta do osso e tal. Acho que super combina com essa proposta de almoço. E aqui vai ser uma carne com batatas. Eu vou colocar aqui uma salada. Eu vou colocar macarrão penne e aqui também arroz.
Então, aqui arroz, ó, eu coloquei a colher e o penne, eu coloquei esse pegador. Vou servir um molho também pro penne, um molho de tomate, então já separei essa molheirazinha. Vou colocar aqui embaixo depois o fogareiro dela também. Esse pegador aqui vai ser pra batata palha, o recipiente tá lá na cozinha que eu ainda vou lavar o da batata palha. E esse aqui também já está pronto, que vai ser para uma farofinha. Então, já montei meio que o esqueleto de como vai ficar a organização do almoço. E quando tudo estiver pronto, vocês vão ver também nesse vídeo. Gente, olha só. E aqui na geladeira tem duas sobremesas já para o almoço. Tem um pudim de doce de leite, que tem receita aqui no canal. E tem também, ó, uma delícia de uva. Só que faltou um dos ingredientes que eu ia fazer um suspiro aqui em cima. Então, como eu não tinha todos os ingredientes, eu não filmei ainda pra vocês essa receita, mas em breve eu posto pra vocês aqui no canal também. Mas olha como está linda. Então, aqui a delícia bombom de uva e um pudim de doce de leite. Bom dia, pessoal! Já estamos no dia seguinte, ó, e vamos preparar, ó, essa costela da Seara Gourmet com molho barbecue. Compramos duas, então elas já estão aqui e nós vamos colocar no forno, tá? É super simples e vem todas as regras aqui, ó, do tempo de preparo para colocar no forno. Gente, olha só, nós vamos servir esse acompanhamento, que são batatas rústicas. Basicamente, é só cortar a batata em forma de canoazinha. Jogamos azeite, pimenta do reino e sal. E agora, um pouquinho de páprica. Então, vamos levar ao forno por 40 minutos. Pessoal, e como nós tínhamos queijo parmesão ralado para brusqueta, também vamos salpicar um pouco aqui por cima das batatas antes de levar ao forno. Gente, e aqui em Natal vende essa farofa aqui, que é a farofa de Israel, que ela é simplesmente maravilhosa. Eu comprei no mercadinho Tia Lila, pra quem for aqui da cidade, e vou servir no almoço também. Olha, gente, a brusqueta já está pronta, nós vamos passá-la para rixôs, né, para ser a entradinha. A receita tem aqui no canal, vou deixar na descrição do vídeo. Aqui vai ser a água, que nós vamos colocar o penne, ela já está fervendo. E aqui nós estamos preparando o arroz, já está tudo encaminhado. E olha que legal, pessoal, tem uma pessoa aqui no meu condomínio que ela faz almoços e ela sempre faz essa saladinha, que é uma delícia. Eu pedi que ela fizesse uma porção para mim, essas duas porções, na verdade, porque eu acho super legal. E aí, como nós não somos super saladeiros, né, a gente preferiu que uma pessoa mais profissional preparasse. Mas, basicamente, são legumes cortadinhos, né? Então, temos aqui cenoura, alface, repolho roxo, beterraba. Então, vai ser um dos acompanhamentos aqui do almoço.
queria que vocês pudessem sentir o cheiro maravilhoso dessa brusqueta, que ela tá temperada assim com alho, os tomatinhos, fica simplesmente incrível. Olha só, gente, as entradinhas já estão aqui na mesa, as torradas, o tomate, o parmesão. Coloquei dos dois lados. Acendi também, ó, velinhas, que como eu já coloco quente, mantém a temperatura. Então agora, ó, aguardando aí meus convidados chegarem. Gente, a gente deixou 40 minutos no forno as batatas, mas elas ainda estavam um pouco duras. A gente experimentou. Então a gente levou pro forno novamente e durou um pouquinho mais de uma hora. Uma hora e cinco, uma hora e 10 minutos. Olha, gente, e o fogareiro, né, dos rixôs que nós vamos utilizar no almoço, a gente usa esse gel acendedor, que é sempre esse gel vermelho que tem pra vender no supermercado, porque ele não apaga, tá? Quando usa álcool em gel fica apagando durante o evento. Então sempre usem desse tipo de gel aqui, acendedor próprio pra isso, ó, churrasqueiras, lareiras e rixôs, que ele fica aceso o tempo inteiro. Olha, gente, já chegou aqui meu pai e meu irmão. E aí, pessoal? E meu irmão já veio no clima, ó, Game of Thrones. Eu também tô no clima. Gente, ó, chegaram aqui meus amigos Josélio e Nick. E olha só como eles são viciados, ó. Vieram no clima também, de GOT. São os donos do jogo. O chinelo! E o jogo é esse aqui, ó. Olha que legal. A Guerra dos Tronos Board Game. Esse aqui. Eu acho que aqui ninguém vai querer sentar, não, hein? Por que não? É barato, senhor. Os dragões. Olha, abre Leon. Abrezinho Leon. Esqueci o nome dela agora. Daenerys? Não, Represeiro. Ai, meninas, não é que tá parecendo Represeiro mesmo? Ela fez até a carinha. Ah, eu Represeiro, isso mesmo. Muito chique, meu Deus. Esse aqui tá parecendo o CCX Penta, não? Tá parecendo o CCX Penta. Gente, chegaram aqui, ó, meus amigos Suzy e Luiz. E também Luiz Felipe. Dá um oi aqui, Luiz Felipe. Então, pessoal, a mesa do almoço já está toda pronta. Aí temos penne, a saladinha que eu mostrei para vocês, um molho de tomate, arroz branco, esse é o molhinho da carne, batata palha, farofa. Temos também as batatas rústicas, a costela ao molho barbecue e essa carnezinha com batatas. Então, o menu tá todo pronto e é hora do almoço. Para as bebidas, eu disponibilizei guaraná, Coca-Cola, suco de uva integral, suco de laranja e também água de coco. Thank you.
Olha só, gente, o jogo já está montado. Vamos iniciar a partida para ver quem é que vai conquistar o Trono de Ferro. E agora uma tarefa muito difícil com o Greyjoy ganhar esse jogo. E, gente, olha, eu peguei dessa vez a família Greyjoy, nós fizemos um sorteio, que a posição no mapa super influencia, né, a estratégia de jogo. E aí, como eu sou bicampeã, vamos ver se vamos ter aí um tricampeonato, né, no jogo. Então, pessoal, a gente foi jogando e quando foi no finalzinho da tarde pro início da noite, eu preparei um lanche, organizei aí alguns talheres, taças de sobremesa, pratinhos, essas canequinhas de Irish Coffee para servir um cappuccino. E aí também coloquei um bolinho de chocolate com doce de leite. Coloquei também um patezinho de frango, pães de queijo, que fica ótimo com patezinho de frango. Tinha ainda suco de uva, o cappuccino de chocolate coloquei na garrafa térmica, suquinho de laranja também. Aí, pães de queijo mineiro recheados de catupiry, da própria marca Catupiry. E ainda tinha sobremesa, então ainda tem aí a delícia de uva e também o pudim, tá certo, gente? Então, esse aí foi o nosso lanchinho durante o próprio jogo. Então, pessoal, mais uma vez, 11 horas da noite. Minha amiga Suzy já tá aqui dormindo praticamente. E aqui temos os campeões. Primeiro lugar, Felipe. Segundo, Nick. Terceiro, Ti. E, infelizmente, eu não ganhei dessa vez, né? Estamos aqui tristes, ó. Pessoal que perdeu. Então, muito obrigada por assistir. Curtam, compartilhem e até a próxima. Tchau. Tchau.